Tô lá, menina, vou fazer um delicioso macarrão com carne moída. Temos aqui meio quilo de carne moída. Vamos precisar de milho verde. Um pacote de macarrão, vou usar só a metade. Um extrato de tomate da sua preferência. Uma colher de margarina. Vamos precisar de pimentão, tomate, cebola. Tem uma metade de uma cebola aqui. E dois dentes de alho. Nossos condimentos. Vamos preparar nosso macarrão. Antes de iniciar esse vídeo, me dá aquele like no canal PC. Aperta aí o sininho para o vídeo chegar de primeira mão. Compartilhe com as amigas. Vamos iniciar nosso vídeo, menina. Aperta o sininho para não esquecer de apertar o sininho, senão o vídeo não chega de primeira mão. Já coloquei a água do macarrão no fogo para a gente fazer o macarrão. Vamos colocar, vamos temperar a carne moída. Vamos cozinhar a nossa carne moída. Quero agradecer a todos os homens que estão se inscrevendo no meu canal. Tem bastante homens chegando. Obrigado, meninos. Vamos preparar nossa carne moída. Aqui está meu quilo de carne moída. Vamos cortar nosso condimento e vamos preparar. Meninos, eu tenho aqui coentro congelado com pimentão. Eu disse que ia cortar esse pimentão, mas eu não vou usar ele, porque eu tenho esse pimentão aqui no coentro. Eu tenho uma receita aí no canal que eu indico como congelar coentro com pimentão, para mais de mês. Sem vocês perderem nenhum tiquinho do nosso coentro, nem o pimentão. Aí tem um vídeo que eu dou uma dica no canal, como congelar esse coentro e o pimentão. Vamos lá se preparar. Meninas, já coloquei o coentro congelado e o pimentão aqui na nossa carne moída. Assim que usar o coentro e o pimentão congelado, coloca de novo no freezer para não perder. Aqui eu tampo ele e boto para congelar de novo. Meninas, temos aqui um caldo quinoa da nossa, da sua preferência. Eu vou usar esse de galinha. Tenho tomate picado, cebola cortadinha, alho também ralado. Eu ia usar o pimentão, mas no meu coentro tem pimentão congelado. Aquele coentro que eu usei agora, tá congelado com pimentão. Usa um caldo da sua preferência. Vamos precisar de uma colher de margarina. Vamos preparar nosso molho do nosso macarrão. Aqui já está água fervendo do nosso macarrão. Vamos colocar uma gotinha de óleo para o macarrão não grudar. Vamos colocar a gotinha de óleo, né, meninas? Aqui já está minha carne moída com coentro, pimentão cortado e congelado. Agora eu vou colocar o tomate, o alho e a cebola e um caldo de carne. A sua preferência, pode colocar. Pronto, meninas, já coloquei tomate, alho, cebola, coentro e pimentão e um caldo de carne, de galinha que eu estou usando. Vamos colocar agora os nossos condimentos. Meninas, vou usar esse molho aqui de tomate. Vocês usam a sua preferência. Vamos colocar nosso molho aqui na carne moída. Vou usar o molho todinho. Vou colocar um pouquinho de água no saquinho. Vamos balançar, né, para tirar o excesso de dentro do saco. Colocar a nossa carne moída. Vamos colocar um pouquinho de orégano. Um pouquinho de pimenta do reino. Um pouquinho de colorau. Sal a gosto, bem pouquinho, porque o caldo já tem sal. Vamos mexer nossa carne moída para pegar os gostos do tempero. Meninas, aqui está a água do nosso macarrão, esperando ferver para a gente colocar o macarrão aqui. Agora vamos preparar o nosso molho. Vamos tampar esse molho para pegar fervura. Meninas, vamos colocar uma colher de margarina. Vamos colocar uma colher de margarina no nosso molho.
Vamos mexer nosso molho. Menina, vamos tapar nosso molho. Vamos esperar ele cozinhar. Já coloquei o nosso macarrão aqui na água quente. Lembrando que eu botei um pouquinho de óleo para não grudar o macarrão. Vamos mexer até ele cozinhar. Minha, nosso molho começou a ferver. Vou deixar ela cozinhando. Meninas, lembrando que nosso macarrão, nosso molho de tomate, na carne moída, eu coloquei coentro gelado com pimentão congelado. Eu tenho um vídeo aqui no canal ensinando como eu dou dica de guardar esse coentro por mais de mês. Cortei um tomate, metade de uma cebola e dois dentes de alho. Coloquei cominho, cheiro, é o cominho, botei colorar um pouquinho de orégano para nosso molho de tomate. Molho de tomate para carne moída, né, menina? Porque é carne moída. Aqui está o nosso macarrão. Vamos mexer ele para não grudar. Lembrando que eu coloquei uma gotinha de óleo. A carne moída já começou a cheirar num cheiro maravilhoso. Nosso molho aqui do nosso macarrão. Vamos ver como é que tá a nossa carne. Vamos ver aqui como é que tá a nossa carne. Moída, nosso molho. Ó, menina, tá fervendo bastante. Já tá um cheiro maravilhoso. O nosso molho. Vamos tampar. Vamos ver como é que tá nosso macarrão. Vamos usar meu pacote de milho verde, vamos escorrer a água. Aqui tem meu pacote de milho verde, meninas. Vamos escorrer para nós colocar no nosso molho. De carne moída com extrato de tomate. Pronto, pronto, meninas, tá aqui. Meu milho escorrendo, vamos colocar no nosso molho. Menina, vamos colocar o milho no nosso molho. Carne moída com extrato de tomate. Colocar o milho. Vamos mexer. Nosso molho tá quase pronto, meninas. Olha que maravilha. Tá um cheiro muito bom. Vamos tampar nosso molho. Dá uma mexidinha mais de macarrão, tá quase bom também, meninas. Meninas, vamos ver o nosso molho como tá. Olha que lindeza. Olha que cheiro maravilhoso, ó. Nosso molho tá quase pronto. Ó, meninas, o molho é uma delícia. Deixar tampadinha aqui. Agora vamos ver nosso macarrão. Já está bom. Vamos escorrer ele. Menino, nosso macarrão já está bom. Vamos desligar e escorrer. Lavar ele bem lavadinho. Vamos escorrer nosso macarrão. Lava ele. Deixa ela escorrer na água e vamos usar no molho. Menina, nosso molho já está pronto. Vamos colocar nosso macarrão aqui dentro. Menina, nosso macarrão já está aqui. Vamos colocar dentro do nosso molho. Aqui dentro. Vamos mexer.
Meninas, já coloquei uma camadinha no nosso molho, agora vamos mexer o nosso molho de uma panelada da hora, meninas. A panela de molho de macarrão. Maravilhoso, vamos mexer. Olha que delícia, de molho de macarrão com carne moída. Maravilhoso, cheiro muito bom, meninas. Agora eu vou colocar na travessa para ser servido. Meninas, olha aqui meu molho de macarrão com carne moída. Uma delícia, minha ficou, tá prontinho, maravilhoso. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, dá aquele likezinho pro canal crescer. Se inscreva no canal e ativa o sininho, menina, para o vídeo chegar de primeira mão. Senão o vídeo não chega para vocês de primeira mão. Tem que ativar o sininho. Obrigada por se inscrever. Obrigada aos meninos e às meninas. Tchau. Um beijo a todos e até o próximo vídeo. Vou ficar aqui essa delícia de macarrão, meu. Vocês não imaginam o cheiro que tá aqui. Tchau, meninas. Até o próximo.